Salve, salve, rapaziada. Emerson Luiz com mais uma videoaula para vocês. Bom, pessoal, primeiramente eu gostaria de agradecer a atenção e o carinho de todos vocês que vem acompanhando o canal da i7 Telecom aqui no YouTube, a galera que vem deixando seus likes nos vídeos, o pessoal que vem se inscrevendo no canal e também me adicionando no WhatsApp e no Skype para contratar serviços de consultoria e suporte para sua rede, o seu provedor, para sua empresa. E também, pessoal, quero agradecer a você que vem adquirindo os cursos em videoaula, conteúdo privado aqui no canal. Muito obrigado a todos vocês. Graças a vocês, o canal vem crescendo a cada dia que passa. E com isso eu tento colocar mais conteúdos e tentando explicar mais situações aí, né? Tentando esclarecer mais dúvidas para as pessoas que têm aí relacionada ao conteúdo de uma configuração de um microchip, ou uma situação de um load balance, que é o caso desse vídeo e tal, né? Entre outras coisas, beleza? Bom, galera, vamos lá. Clicando aqui na imagem que eu criei, estrutura load balance microtik, né? Eu tenho aqui uma simulação nesse desenho, onde tem quatro links de internet. Esses quatro links de internet, cada link tem 300 megas. E não sei se vocês perceberam, cada link, né, simulando aqui, tem um endereço IP diferente. Ou seja, aqui é o endereço IP do equipamento, do modem de cada link, tá? Por que que eu fiz dessa forma? Porque ainda tem muitas pessoas que erram isso, tá? Que tem dúvida, na verdade, nessa parte. Quando eu vou fazer um load balance, pessoal, uma coisa muito simples e muito básica que você precisa saber é que você não pode ter o mesmo getter, né, na configuração do seu load balance. Por exemplo, eu tenho quatro links aqui, independente de quantos megas seja, e eu tenho nesses links eu tenho nesses links o mesmo gator para os quatro links. O que acontece? O Mikrotik vai entender que dentro do Mikrotik configurado só tem um link, que é o único gator que ele sai para a internet, tá? Isso é uma dúvida que muitas pessoas têm e eu creio que é muito assim. Eu nunca vi isso em fórum, né? Eu já fiz outros vídeos explicando isso, né? Mas estou fazendo outro aqui, né? Tentando deixar as coisas mais claras possíveis para as pessoas entenderem, né? Eu vejo que tem muita gente que ainda não consegue entender isso. Aqui, como vocês podem ver, eu coloquei uma outerboard, uma 750 GR3, custa hoje em torno de 650 a R$ 700, buscando pelo Google, tá? Respondendo outras pessoas. Tem pessoas que me adicionam aí 11 horas da noite e pergunta se eu tenho fornecedor de equipamento. Bom, pessoal, olha só, vou ser sincero com vocês, né? Da mesma forma que eu falo para vocês aqui, é a forma que eu busco equipamento, tá? Então, não acha que eu, por trabalhar com suporte, configuração e tal, eu tenho um cara que me manda equipamento a preço de banana. Não, não tem isso não, né? O que eu faço é pesquisas, igual eu tô acostumado, igual eu tô falando para vocês. Tudo depende da pesquisa que você faz. Se você é uma pessoa impaciente, uma pessoa ansiosa, não consegue sentar na cadeira, tomar um suco lá, toma um suco de maracujá, sei lá, tomar uma gelada, e fazer a sua pesquisa, então fica ruim, fica feio as coisas para vocês, né? Então preste atenção. Se você quer entrar nessa área, quer montar meu pequeno provedor, só que eu não desconheço nada, o que que você quer fazer? Buscar informação. Preciso conhecer o assunto, preciso estudar o assunto. Às vezes a pessoa fala com as pessoas, às vezes você pega a pessoa falando assim e te passando uma certeza do que está falando, porque a pessoa já trabalha com isso, porque a pessoa já estudou isso ou estuda isso, né? Então, você pega muitos vídeos aí, a pessoa tá lá travada falando porque não domina aquele assunto, né, pessoal? Então, quando você pega uma pessoa que domina o assunto, a pessoa te passa um assunto simples, é uma coisa padrão. É a mesma coisa fazer um arroz e feijão lá. Tem gente que não sabe fazer arroz e feijão, né? Então, é uma coisa que, né, vai de cada um querer aprender a fazer, tá? Então, vamos lá, voltando aqui, né? Essa outerboard aqui, hoje no mercado aí, tá custando em base de 650 a R$ 700, né? Porque eu coloquei essa outerboard justamente para poder simular esse cenário, né? Tem pessoas que querem contratar aí mais de dois links, ou tem dois links, né? Para você fazer um load balance, você precisa ter no mínimo dois links, tá? Um link você não vai fazer balance, né? Não tem lógica. Então aqui, eu tenho aqui dois links de internet, aqui no ambiente eu coloquei quatro, tá? Então vamos supor que eu tenho aqui dois links de internet, dois de 300. Essa é uma outerboard que ela tem uma limitação, tem um troubleshoot que não passa de 300 megas. Fala no site da Mikrotik que passa de 300, bate os 380, 370, não chega a isso, na prática não chega nisso, tá? Então, é uma outerboard que na prática ela chega em base de 300 megas. Se eu tenho um link de 300 megas,
eu vou colocar outro de 300, o que acontece? Eu consigo fazer a configuração do balas, até mesmo para poder ter uma redundância, caso o primeiro link venha a cair, o segundo vai segurar toda a bronca da rede, né? Se eu tiver o terceiro link ou o quarto link, melhor ainda. Por quê? Eu fazendo load balas, eu vou balancear o link 1 até o link 4 nesse cenário aqui. Então, balanceei os quatro links aqui. Esse equipamento aqui, nesse caso, ele vai conseguir fazer o load balance e soltar a conexão para sua rede normal. Só que não vai passar de 300 megas o tráfego de banda de internet. Banda de internet é uma coisa, tráfego interno é outro, que outras pessoas, muitas pessoas não sabem disso, né? Internet é uma coisa e tráfego interno é outro. Tá bom, pessoal? Fica aí. Como que eu faço isso? Google, vai no Google e pesquise sobre o assunto, né? Para as pessoas que não entendem dessa parte, eu creio que a pessoa realmente precisa de um curso teórico de redes, né? Uma teoria mais aprofundada sobre o assunto de redes para poder entender isso aí, né? Isso você, eu não sei onde você vai ter isso em videoaulas, mas creio que tem alguém que faça um curso mais teórico em videoaulas. Tem videoaulas no YouTube de graça aí sobre teoria, é só você pesquisar e procurar. Voltando aqui. Qual a solução, caso eu quero passar tudo isso de banda? Qual a solução para isso? A solução é você abrir a mão e comprar um equipamento que faça esse trabalho para você. Qual equipamento? Vai no site da Microtik, pesquise sobre a linha da CCR lá e... Oh, caramba. Pesquise sobre a linha da CCR, pesquise os troubleshoot de cada CCR lá e você vai entender sobre isso, né? Então, isso é uma pesquisa que você precisa saber. Aqui, eu estou te dando o caminho, estou te falando qual rua que você tem que pegar, qual estrada você tem que pegar. Agora, se você quer pegar essa estrada ou não, depende de você, né? Aqui eu não vou te passar, essa faz isso. Não, até mesmo porque eu não sei de todas que estão lá no site da Microtik, né? A melhor forma de você obter informação sobre o equipamento é você entrar no site do fabricante, né, pessoal? É óbvio, né? É claro uma coisa dessa, né? Então tá. Ah, mas meu amigo me falou que não sei o quê. Bom, aí eu costumo falar o seguinte, ou você vai pelo seu amigo, que é seu parceiro, deve ser seu parceirão aí, né, de tomar uma, de fazer um churrasco, né? Ou você acessa o site, custa você sentar na cadeira e acessar o site do fornecedor? Não, não custa, é questão de preguiça. Se você não quer fazer, é porque você é uma pessoa muito preguiçosa e não quer fazer. O que o cara te falar pra você, tá bom. Aí o azar é seu, não é meu. Eu tô tentando te dar uma dica clara, objetiva e direta, né? Vai de você, tá? Porque isso, por que tá falando isso aqui? Porque acontece todos os dias isso. Todos os dias acontece isso. Então chega uma hora que você fala, caraca, velho, mas todo dia, de novo. E tem, tipo assim, pessoas que falam a mesma coisa 5 ou 10 vezes a mesma coisa. A pessoa, eu não sei se a pessoa ela não consegue escutar o que ela tá falando, porque ela fala 10 vezes a mesma coisa, só fala uma vez, ah, ok, entendi, tá bom. Não precisa falar mais 9 vezes. Vamos lá, galera. Aqui eu coloquei aqui, ó. Cada IP desse aqui, né? Igual eu falei pra você, né? Diferente, porque quando você configura um load balance, você não pode ter o mesmo endereço IP igual, porque senão o seu Microtik vai identificar como uma única rota de saída. Então, para isso, você precisa ter gateways diferentes para ter rotas de saídas diferentes e conseguir fazer o balanceamento entre os links. Isso é o balance, é o load balance. Quando um link cai, por exemplo, o link 1 caiu, o link 2 vai assumir e vai manter o link 2, 3 e o 4 funcionando, porque ele tem uma regra de failover entre todos os links, tá? Isso é o padrão do load balance também. Agora o que a gente está fazendo é o seguinte, quando a gente configura o load balance, a gente faz a rota recursiva. Significa que esse endereço IP do gator, enquanto ele tiver internet, ele fica pingando um DNS público na internet. Se ele parar de pingar esse DNS público na internet, ele vê que esse modem, essa internet não está tendo acesso, não está conseguindo ter acesso à internet em geral. Dessa forma, ele passa para o segundo link, que é a redundância, na verdade, né? Então, ele passa para o segundo, mantém o segundo como principal, o terceiro e o quarto funcionando, balanceando entre os três links. Quando o link 1 voltar, aí a rota principal passa para o link 1. Por isso, a gente utiliza uma ordem muito básica, né, que seria link 1 entra na porta 1, link 2 entra na porta 2, link 3 entra na porta 3, link 4 entra na porta 4. Nesse caso é uma router board de 5 portas, a porta 5 é saída. A saída você pode jogar para um switch, para uma OLT,
para as suas antenas, para a sua placa rede metro. Então você pode fazer o que você quiser com a sua saída. Tá legal? Tá simples? Tá fácil de entender? Beleza, vamos lá. Eu vejo casos também, né? Que o cara quer colocar o link 1 na porta 3, o link 2 na porta 5, o link 3 na porta 1 e fazer aquela mistura, aquela salada, né? Que fica um negócio que quando você vai acessar você não entende nada. Então, o porquê? Tem algumas pessoas que fazem isso. Não consigo entender mentalmente isso daí, né? Cada um faz o que quer do seu equipamento. Mas, creio que, se você fizer uma coisa certinha, bonitinha, link 1 na porta 1. Difícil de entender? Não. Link 2, porta 2. Link 3, porta 3. Link 4, porta 4. Porta 5, saída para a rede. Simples assim. Não tem segredo. Fazer as coisas certas, direita, não tem segredo para ninguém. Quem tem a ganhar com isso é você. Entendeu? Quem tem a ganhar é você que está organizando a sua vida. Se a sua vida é organizada dessa forma, é melhor para você que você vai ter mais conquistas. Se a sua vida é uma bagunçada, o pior é para você, porque você vai ter menos conquistas na sua vida. Outra coisa, pessoal, tem uma router board, seja ela qual for, essa router board tem porta giga LAN. O que é porta giga LAN? Trabalha em 1 giga ali de saída da rede. Aí eu coloco um cabo de rede Cat 5 e jogo num switch vagabundo lá de R$50, 10/100, que é o que tem hoje no mercado mínimo. O que acontece? Se a sua rede trabalha era para sair em giga aqui, vai parar aqui e vai sair em 100. E dessa forma, você não tem qualidade ou você perde o desempenho da rede. Ah, mas é caro colocar a rede em giga. Tá, aí é outra questão. Se você tem como fazer ou não tem, é uma outra questão. Eu estou explicando o que acontece. Quando você tem um roteador giga, sai para uma rede 100/100, sua rede vai trabalhar em 100/100. Então você perde muita qualidade na sua rede interna. Enfim, é o que eu estou falando. Cada caso é um caso. Na prática, é isso. Se você quer mudar sua rede para uma rede giga ou não, é com você, não é comigo. Eu estou tentando explicar essa situação porque é uma coisa que sempre pessoas têm dúvida. E pessoas da área de network, de rede, de TI, têm dúvida em coisas assim que não deveria ter, que isso aí eles já estudaram isso, né? Tá aí. Tá? Então aqui são algumas dicas para pessoas que têm referente aí dúvidas ao load balance, né? Uma outra dúvida também é, eu posso colocar um link dedicado na porta 1, um link roteado na porta 2, um link PPPA na porta 3, um link minha DHCP na porta 4? Pode colocar do jeito que você quiser. Você só precisa aprender a configurar isso dessa forma. Tá? Porque cada forma de entrada de link é uma forma diferente. Nesse caso que a gente está falando agora. Tá? Qual é a melhor opção? Não tem melhor opção. Funciona, tá beleza. Não tem o que é melhor ou o que é pior. Tá funcionando, tá bom. Tá? Ah, mas falaram... O meu colega falou pra mim que isso... Então vai pelo seu colega. Fala pro seu colega fazer pra você. Outra coisa, pessoal. Não adianta pedir pra fazer um script... Oh, me vende um script aí pra mim colocar na minha routerboard? Não, não funciona assim. Não faço isso. Eu não faço isso, né? Se você achar alguém que faça, beleza. Mas eu não faço. Vou gerar um script de uma configuração. Por exemplo, gerei um script dessa configuração aqui. Eu chego lá, vendo pro cara. Aí o cara pega um modem 1 dele lá. Tá em bridge. O link 1 vai funcionar? Nunca que vai funcionar. Ah, o link 2 tá... O link 2 dele lá tem outro endereço IP, não é esse endereço IP. Aí tem o endereço IP lá, 192.168.16.20.10. Vai funcionar? Não, nunca que vai funcionar. Então, por isso que script, na minha opinião, é uma furada, é uma coisa que não dá certo. Quem configura, configura ao vivo, configura na prática, tá? Então, eu penso assim. Algumas pessoas devem pensar, na verdade, né? Com certeza pensa. O Emerson, ele faz o vídeo aula e ele é direto no assunto, exatamente. Sou direto, claro e objetivo no assunto. Por quê, pessoal? Eu tenho outras atividades, não estou aqui fazendo vídeo aula para poder falar, não tenho nada para fazer hoje, vou fazer vídeo aula para o YouTube. Não, não é assim que funciona. Realmente, às vezes eu fico um mês sem postar vídeo, 2 semanas, sei lá, porque estou muito corrido, muitas coisas para fazer. Não trabalho só com suporte e configuração de MikroTik. Sou comerciante e tenho outras atividades também,
né? E também estudo. Então é o seguinte, eu tenho uma vida corrida. Então eu tento fazer os vídeos para ser objetivo, claro e direto. Entendeu? Não quero ficar passando a mão na cabeça, porque não sou pai de ninguém, não sou amigo, assim, tenho colegas, né? Amigo é um ou outro. Então tem pessoas que acham que eu sou parceiro, ou amigo, ou irmão. Não sou irmão de ninguém, tá? Então, os bons modos são bem-vindos. Se você não tem bons modos, do jeito que você me chama, dependendo do jeito que a pessoa me chama, nem atendo. Porque tem pessoas que, meu, é muito estranho, como que pode? Eu não consigo entender, mas enfim, pessoal, né? Então é isso aqui, pessoal, né? Dica aí, né? Se você fazer esse load balance dessa maneira aqui, você tem sucesso. Se você seguir as regras, você tem sucesso. Como que eu faço para configurar o load balance? Bom, você tem algumas opções. Ou você pode fazer um curso oficial MikroTik, que você vai aprender. Agora o difícil é você achar onde vai ter o curso oficial, tá? Quanto custa um curso oficial MikroTik? A base do curso oficial MikroTik, cada módulo é em torno de R$ 1.200. 3 dias, 4 dias, 5 dias, 3 dias, 5 dias, uma, de 3 dias a uma semana, depende do módulo, tá? Você precisa ter uma noção muito básica de MikroTik, né? Como que você vai virar um especialista em MikroTik? Estudando, compra um equipamento, coloca na bancada, coloca a mão na massa, pessoal. A gente só aprende as coisas colocando a mão na massa, fazendo, né? Não acha que você vendo só o vídeo ali e já aprendi vendo o vídeo. Não, você tem que ver o vídeo e fazer também, entendeu? É assim que você aprende, né? Bom, cada um tem uma forma de aprender. Eu aprendi assim, eu vi muito conteúdo e fui fazendo na sequência e aprendi bastante coisa assim, né? Fiz faculdade de redes, vou fazer minha segunda faculdade, já tenho pós-graduação em outra área, vou fazer a minha segunda faculdade, né? Tenho vários cursos em treinamentos MikroTik, treinamento Linux, treinamento Microsoft, Cisco já fiz também. Então tem uma pancada de cursos que eu já fiz na minha vida aí, né? Então às vezes a pessoa fala. Olha a pessoa falando assim, né? E fala, pô, mas o cara fala de um jeito tão simplesão que, pô, fiz curso pra caramba na minha vida. Fiz a faculdade de redes, né? Fiz sistemas de informação, na verdade. Depois tranquei e fui fazer redes, tá? Fiz pós-graduação aí também. Então tem conteúdo pra caramba aí, né? Né? Tipo, não é. Não tô começando hoje, não. Então já tem alguns anos que eu tô nessa luta aí, né? E estudo esse assunto, beleza? Aí vem a pessoa, qual que é melhor equipamento para esse caso aqui? Voltando aqui. Para você trabalhar com isso daqui, igual eu te falei antes, você precisa pesquisar, né? Entra no site da MikroTik, começa a ver os equipamentos lá, né? Eu falei para vocês pesquisar na parte de troubleshoot da linha da CCR, tá? Mais que isso, não posso passar aqui. Aí vocês podem ir lá no site e pesquisar. Onde eu contrato o link de internet? Na sua região, no seu bairro. Vai ter algumas empresas que provavelmente vai vender isso aí. Se não tiver, você tem que ver nos bairros vizinhos de uma forma que você possa levar essa internet até onde você quer montar a sua rede, tá? Então, o que mais que eu posso lembrar de perguntas aí que eu acho bem que a pessoa se consegue. Uma pergunta que me passaram esses dias aí. Ó. Tá vendo essa plaquinha aqui? Essa plaquinha é para rede metro, certo? Qual que é a distância que eu posso colocar de uma para outra? Se você pegar e colocar, buscar na internet, placa rede metro, tal, tal, tal. Você lê a descrição do produto, você vai ver falando que é até 20 km. Tá lá. É só você ler. O povo, as pessoas têm mau costume, né? Tem um costume ruim de não querer fazer leitura, né? Então, imagina a pessoa que está montando um website, um e-commerce, coloca lá um produto, ele tira a foto, trata a foto, né? Tira o fundo da foto. Coloca o produto, coloca uma descrição para poder vender o produto, e aí pega uma pessoa que não quer ler e acha e é cômodo mandar 20 mensagens para uma pessoa responder. Então, olha só, é só você pegar e ler a descrição do produto que você está buscando, tá? Simples assim, não é difícil. Agora, se você, igual eu tô falando, se você é uma pessoa ansiosa. E não consegue fazer isso, pô, fica difícil, velho. Falar pra alguém fazer pra você. Entendeu? Ver alguém aí que você tem aí que consiga fazer isso pra você. Ou desenhar pra você aí de um jeito simples, né?
Porque, meu, felizmente, é, putz, é coisas que é muito complicado, porque assim, quando a gente tem um canal na internet, a gente coloca o nosso número para as pessoas que precisam de trabalho, de precisa do nosso serviço, na verdade, né? Precisa do nosso serviço, da nossa consultoria, do nosso apoio para poder chegar em um êxito ali. Tem pessoas que abusam abusa nessa parte, né? Então, a partir das 18 horas, eu coloco a mensagem automático lá, que mensagens a partir das 18 horas é deletada automaticamente. Por quê? Porque pessoas mandam mensagem 10 horas da noite, 11 horas, 1 hora da manhã. Isso é uma coisa chata. Ah, mas eu tô vendo vídeo essa hora aqui na internet. Tá, tudo bem, manda um e-mail, né? Manda mensagem no WhatsApp, que é chato. E essas mensagens é deletada. Porque as pessoas que mandam mensagem nesse horário, quando você responde às 8 horas da manhã, a pessoa não te retorna. Então isso daí é deletado, tá? Fique claro aí. Gostou? Gostou. Não gostou? Fazer o quê? Não vai fazer nada. Infelizmente não vai fazer nada, né? Bom, é isso aí, galera. Esse videozinho eu queria fazer esses esclarecimentos sobre esses assuntos que eu acho muito válido, né? Eu vejo que tem muitas pessoas que têm interesse em montar sua rede, quer começar o seu provedor, acha que, pô, é de boa, qualquer um faz, então, meu, qualquer um pode fazer, desde que você tenha aí, que você se dedique ao assunto, que você busque informações, que você aprenda, que você estude sobre o assunto, porque assim, se você não é uma pessoa que está acostumada a estudar, buscar informação, creio que você sempre vai ficar dependendo das outras pessoas para, pelo menos, ter a parte mais básica disso daí, tá? Então, é isso, galera. Valeu? Então, até o próximo vídeo. Valeu, fui. Muito obrigado pela atenção de quem assistiu. E é isso aí.